Assentado aqui? De pé? Assentado? É? Assentado? Então tá bom. Assentados como vocês estão. João capítulo 8, verso 32. João capítulo 8, verso 32. Abra sua Bíblia. João 8, 32. João capítulo 8, verso 32. Quem encontrou, diga amém. Amém. Agora pode fechar a sua Bíblia. Fecha a sua Bíblia, sério. Fecha. Falta de fé, senhor. Agora leia comigo. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Esse versículo tem um primo irmão, que é o 36. Não, não abra. Você conhece? Conhece. E se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Estou na tua dependência, Senhor, em nome de Jesus. Olha, igreja, o Evangelho de João, antigamente, eu tenho 42 anos, 44 anos de pastorado. Parece que é isso. Bem, nesses anos de pastorado que eu tenho, eu me lembro bem que quando nós íamos evangelizar, a gente usava muito um folhetinho, era um livreto amarelo, não sei se alguns irmãos do meu tempo se lembram, parece que não tem ninguém do meu tempo aqui, que era o Evangelho de João, e a gente evangelizava muito com o Evangelho de João. O Evangelho de João é um livro maravilhoso para se evangelizar, e o Evangelho de João tem nuances maravilhosas com João Batista, com Jesus, com a primeira missionária lá em Samaria, falando que havia se encontrado com um homem, esse homem era o Senhor Jesus. Nós temos ali a água transformada em vinho, curas miraculosas, até que nós vamos caminhando e encontramos ali o capítulo 6, e no capítulo 6 nós encontramos o Senhor Jesus dialogando com alguns discípulos, e esses discípulos considerados por alguns historiadores como discípulos temporários, porque não aguentavam ou não aguentaram ouvir o discurso mais contundente do Senhor Jesus, quando ele falava que nós deveríamos, ou que eles deveriam, e que todos deveríamos comer da sua carne e beber do seu vinho. Eles não entenderam aquilo e se afastaram, acharam um discurso muito pesado, e eram discípulos temporários, segundo alguns historiadores e segundo o que nós percebemos na Bíblia Sagrada. Seguiram Jesus até um determinado momento, o momento da falta de esclarecimento, de entendimento, o momento da limitação, de um desafio não conseguido ser alcançado, o momento da incredulidade. Estavam com ele porque ele era carismático, e Jesus era carismático mesmo, e tinha uma palavra contundente, marcante, envolvente, abrangente, e as pessoas o seguiam pela palavra poderosa que estava com ele, porque os milagres o seguiam, e muitos estavam com ele porque pensavam que ele seria o Redentor de Israel, seria um novo rei humano de Israel, seria um político proeminente. Várias eram as ideias ou diversos os pensamentos sobre Jesus. A realidade é que esses discípulos, chamados por alguns de temporários, não aguentaram permanecer com ele. Bem, Jesus então chega ao capítulo 8 com um grupo mais amadurecido, com um grupo que
começou a entender melhor o que era o plano da salvação, quem era o Senhor Jesus, o que ele desejava, o que ele queria, o que era o seu corpo, o que era o seu sangue. Ele já tinha uma noção disso, e Pedro já tinha uma noção disso também, quando Jesus perguntou naquele momento: e vós quereis ir também? E Pedro disse: para quem iremos nós? Só tu tens as palavras de vida eterna. Isso é beabá do livro de João. E pregar esta palavra para quem conhece, eu não trago nada de novo, eu quero apenas relembrá-los de alguma coisa que o Senhor Jesus falou. Não vim trazer nenhuma novidade, apesar do Evangelho ser boas novas de salvação, mas eu vim fazer com que vocês se recordem de algumas coisas. A primeira delas é que Jesus nos fez livres, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Você é livre, você é livre de si mesmo, você é livre de suas mazelas, dos seus conceitos, dos seus preconceitos, das suas loucuras, das suas taras. Você é livre de diversas maldições, você é livre de depressão, de tensão, de ansiedade, de angústia, de apatia. Você é livre dos seus pecados, e se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E o apóstolo Paulo, usando panos de fundo, a Bíblia tem vários panos de fundo, e um dos panos de fundo é que quando ele conversa com aqueles que estavam na igreja, que o cercavam, e ele dizia: para a liberdade é que fostes chamados. Cada um de vocês, dos senhores e das senhoras, foram chamados para a liberdade. E quando um escravo era alforriado, ele recebia um pergaminho escrito: para a liberdade. Vocês já sabem disso, quero apenas fazer com que vocês se recordem. E hoje há uma palavra no nosso coração: o Senhor nos chamou para a liberdade dos filhos de Deus. Nós somos livres para servir ao Senhor, nós somos livres para adorar, para cantar, para proclamar o ano aceitável do Senhor, para orar, para concordar, para discordar. Nós somos livres para viver, nós somos livres para amar, independentemente da posição que a pessoa tenha, seja ideológica, seja política, seja lógica, não importa. Nós somos livres para amar, apesar de. E quando o Senhor Jesus nos fez livre para amarmos apesar de, ele não nos fez livres para amar por causa de, porque ele nos salvou apesar de. Se você pensa, se eu penso, se o senhor pensa, se a senhora pensa, se todos aqui pensam que Jesus nos chamou por causa de, estamos equivocados. Ele nos chamou por causa dos nossos, mesmo tendo nós os nossos pecados, apesar dos nossos pecados, da nossa maledicência, da nossa incredulidade, do tempo, da ignorância que Deus não leva em conta, ele nos chamou apesar de estarmos ali na cruz do Calvário, crucificando Jesus, apesar de estarmos ali na cruz do Calvário, colocando a coroa de espinhos nele, apesar de estávamos ali, de que estávamos ali, de estarmos ali na cruz do Calvário, fazendo com que a lança se lhe atravessasse o corpo, cuspindo em seu rosto, chicoteando-o. Eu estava lá, e você estava lá, e nós estávamos lá, a raça humana estava ali, e ele nos amou apesar de. Nos chamou para a liberdade. Ah, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nos curou doenças, nos curou enfermidades, tirou as escamas dos nossos olhos, jogou os nossos preconceitos e conceitos por terra.
tirou o espírito de julgamento e os sentimentos pelos quais éramos guiados, porque hoje já não somos mais guiados pelos sentimentos, ou uma coisa é, ou uma coisa não é. Eu sou guiado pelo Espírito Santo do Senhor. Quando alguém chega na minha igreja, e eu até entendo, na minha igreja não, porque eu não tenho igreja, eu passo parte da igreja onde pastorei há 28 anos, e ali na igreja, às vezes alguém chega e fala: ah, pastor, eu estou sentindo de dar uma palavra, e às vezes é até natural, e nós abrimos espaço, e eu não posso condenar por ninguém, mas hoje eu tenho a seguinte visão: quando alguém chega para mim e fala, eu estou sentindo de fazer isso, eu falo: irmão, não senti, porque ou Deus deu, ou Deus não deu, ou Deus mandou falar, ou Deus não mandou falar. Já não vivemos por sentimentos, podemos tê-los, alma, mente, emoção e vontade. Eu posso chorar, eu posso sorrir, eu posso até ter birra do pastor Lincoln por 2 horas, por 3 horas, por 1 dia, passou de 1 dia é pecado. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Ou será que não tem dia que o senhor e a senhora não ficam com birra da sua esposa ou do seu esposo, ou do seu filho ou do seu pai, ou de mim? É um direito que você tem. Você só não tem o direito no mundo espiritual de permitir que esta birra se ponha da noite para o dia e se transforme em mágoa, em ira e em amargura, porque Ele nos fez livres dessas coisas. Ah, meu Deus! Eu nunca me esqueço, eu pastoreava uma igreja no centro da cidade, eu tinha ali 23 anos para 24, eu era pastor auxiliar, e era uma igreja linda, de classe média alta, e eu tinha um lindo gabinete pastoral, e era pastor adjunto, e de repente me chega um pastor, um jovem empresário, e esse jovem empresário fala: pastor Lincoln, eu quero conversar com você. Eu lhe disse assim: pois não, meu jovem, vá ao meu gabinete que conversaremos. Olha o linguajar, que coisa horrorosa. Te aguardo lá no meu gabinete. Aí eu aguardei de terninho, e ele chegou e olhou para mim: pastor Lincoln, eu quero te dizer uma coisa. Pois não, meu jovem, diga, meu jovem. E ele disse: eu não vou com a sua cara. Aí ele me quebrou todo, inexperiente, jovem ainda, e se tornou meu melhor amigo. Eu fiz o seu casamento e chorava enquanto fazia o seu casamento. É claro que você não pode ir com a minha cara, amigo, você vai com a sua. Hoje é um tal na igreja de não ir com a cara do outro. Meu santo não bateu com o dele, só se for o santo Anás. Você é livre, irmão. Ah, pastor, eu sou livre para não ir com a cara dele. Tudo bem, você pode até não gostar dele por 1 dia, mas depois, meu amigo, ou você ama ou você não é de Deus. Ou você ama o pecador ou você não é de Deus. Ou você ama o presidiário ou você não é de Deus. Ah, mas ele é um criminoso, você deve amá-lo, porque Jesus me amou, e eu fui um criminoso também, e ele me libertou, ele me cobriu. A palavra expiação no hebraico é cobertura. Ele me cobriu com o seu sangue, e ele olha para mim hoje, ele não me vê, ele vê o sangue de Jesus sobre mim. Vendo eu o sangue, passarei por cima de vós. Ele vê o sangue de Jesus. Nós fomos chamados para a liberdade dos filhos de Deus. Ah, a igreja está feliz, meu Deus do céu. Talvez não continue feliz comigo até o fim, porque se Jesus te chamou para que você fosse livre, você se tornou livre. Mas Ele te chamou para ser libertador.
Ele não apenas te libertou, Ele te deu um chamamento. E lá nos 5 ministérios fundamentais de Efésios, vemos ministérios fundamentais, mas independentemente dos ministérios fundamentais, Ele te chamou para você ser libertador, tendo um dos 5 ministérios fundamentais ou não, tendo dons do Espírito ou não. Os dons e os ministérios são irrevogáveis, mas Ele te chamou. Tenha você dons, tenha você ministérios ou não, esteja você assentado na igreja sem ninguém te conhecer, Ele te chamou para você ser libertador, libertadora. Ele não te fez livre tão somente para que você não fosse para o inferno, mas para que você fosse usado por Ele, para que você, em nome de Jesus, estendesse a sua mão para livrar outros do inferno também. Agora, ó, já pedi a sonoplastia, eu empolgo, se eu gritar abaixo. Ouvido de irmão de igreja não é paiol. Não pode baixar. Agora, ó. Você foi chamado para ser libertador. Agora, por que muitos de vocês são opressores? Hoje é aniversário da igreja. É. Ele te chamou para você ser libertador, não opressor. Não opressor da sua esposa. Talvez eu já tenha dito aqui na igreja. O sujeito chegou lá no templo, no culto da igreja. Era recém-chegado. O pastor convidou o casal com os filhinhos. O cara com o corpo meio atlético, assim igual Jardel agora, que perdeu 150 quilos. Perdeu 50, Jardel? 60. Eu perdi 10. Mas eu também não tenho estatura, né? Você tem. E aquele cara lá dos seus 40 anos, atleta, jogava futebol ainda, sem pneuzinho, malhava. A mulher com 4 filhos, já com os pneuzinhos, porque é difícil, né? Ele vai apresentar a esposa e fala: essa é a minha esposa, meu bujãozinho de gás. Um dia o bujãozinho de gás explode, o barraco pega fogo. Aí você vai pedir oração para o pastor, opressor da esposa, oprime, humilha. Deus te chamou para ser libertador da sua esposa, para você libertá-la, sem uma palavra, na hora que ela está com TPM. Deus te chamou para libertar. Deus te chamou, minha irmã, para libertar o seu esposo na hora que ele chega explodindo em casa, na hora que ele chega furioso porque pisaram no pé dele no ônibus, porque o ônibus atrasou, porque o patrão encheu o raio da paciência dele, e ele chega em casa e já bate a perna, a porta com a perna, e você já olha para ele: o que que houve? Já chegou bravo. Não, minha irmã, fique calada e deixe ele falar. Porque não tem nada pior do que o homem quando começa a falar direto. É pior do que pregador, meu Deus. Deixe ele falar. Tira o sapato aí, deixa eu trazer uma sandália para você, um chinelinho. Quer um café? Não quero café. Tá bom. O que você quer? Nada. Legal. A mulher sábia ganha o marido sem palavras. Uma vez um moço casou. Christian Schenck contou essa história. E esse moço casou. E ele falou assim: pastor, estou casando com essa moça porque a sua voz é como a voz, é como o cântico dos pássaros no verão. 3 meses depois chegou o pastor e falou: pastor, estou separando. Por que que eu acordo com o rugido de uma leoa? Deus te chamou para libertar.
Deus te chamou para libertar o seu filho. Ei, eu sei que nós temos agentes penitenciários aqui aqui não? Eu tenho uma notícia para vocês, meus pastores. Boa. 35% dos 750 mil presos brasileiros ou eram crentes ou são filhos de crentes. Dói, né? Eu sou presidente da Frente Parlamentar de Apoio aos Agentes Penitenciários. Conheço bem. Moisés, Davi, Abimael, Natanael, Eliel e os Elos da vida. Deus te chamou para libertar seu filho, mas você não liberta, porque você chega em casa, a primeira coisa que você vai dizer em casa é: a gente foi lá na igreja, pastor Vinícius foi um tal de dar camisa igual para o outro, todo mundo tinha de existir a camisa do pastor Vinícius, e olha que era de uma irmã, está puxando para a loja da irmã. Aí seu filho está ouvindo, aí você chega e fala: ah, mas o louvor foi chato. Mas que louvor? Louvor na igreja tem que ser de 25 minutos. O cara ficou fazendo mantra lá 45. E aquela irmã, você viu a roupa dela? Você viu a roupa do irmão? Você viu? Aí seu filho está vendo. Ele vem na igreja? Vem nada, velho. Eu vou aí? Vou de jeito nenhum. Seja libertador da sua filha, seja libertador do seu filho. Mãe, essa roupa está boa? Ô, querida, chega aqui diante do espelho e diante do Espírito Santo, que ele vai te falar se tá ou não. Ouça seu filho. Se você não ouvir seu filho, converta os seus ouvidos ao seu filho. O tráfico tem o ouvido convertido, os ouvidos convertidos para os nossos filhos. O funk tem os ouvidos convertidos para as nossas filhas. Seja libertador do seu filho. Ah, esse aqui é bonzinho, maravilhoso. Esse aqui é uma besta quadrada, puxou a sogra. E a sogra ainda chama esperança, é a última a morrer. Seja libertador do seu filho, irmão. Por que que você vai comparar? A comparação gera rivalidade. Quanto mais você comparar um com o outro, mais rivalidade você trará, e ainda complexo de inferioridade no outro, e talvez despertará no segundo um complexo de superioridade, porque quem tem complexo de superioridade nada mais tem do que complexo de inferioridade disfarçado. Todo cara empinadinho, a Bíblia fala de nariz empinado. Todo cara sujeito muito empinadinho com os outros, que trata os outros muito empinadinho, que dá pouca conversa e que sabe tudo, esse cara tem um complexo de inferioridade de todo tamanho. Às vezes formado em casa, às vezes vem por DNA, não sei, às vezes vem por fatores antropológicos ou por fatores biológicos, eu não sei. Mas liberte. Jesus te chamou para você ser libertador, não opressor. Jesus te chamou para libertar o seu pastor, na hora que o seu pastor está numa situação tão difícil, que ele precisa de ter ao seu lado um na direita e um na esquerda, um para suspender a mão esquerda e outro para suspender a mão direita, para que a batalha seja ganha. E ao invés de você fazer isso, você monta na cacunda do pastor. Liberte o seu pastor do gabinete pastoral, que tem gente que é freguês quanto mais do gabinete pastoral. Todo dia o cara está lá no gabinete pastoral. Liberte as orelhas do seu pastor. Ah, então não passa mais ir no gabinete pastoral? Ei, se você pensa assim, seja liberto. Está precisando de libertação.
Jesus nos chamou para que o ano aceitável fosse proclamado através de nós, não através dos anjos. Nós temos os meios adequados, nós temos o Espírito, nós temos o sangue, nós temos a palavra de Deus. E como é que eu posso libertar? Nunca me esqueço do reverendo Bill Watson, eu cito nomes, quando ele disse que nós pregamos o evangelho em três P's. O P da persuasão, e aquele político disse, aquele governante disse a Paulo, quase me persuades a ser cristão. E você vai persuadindo, você vai convencendo. Você prega o evangelho pelo P da proclamação. Quando você prega pelo rádio, na praça pública, aqui no púlpito da igreja, antigamente nós entrávamos nos ônibus e pregávamos nos ônibus, pedíamos para o motorista para pregar no ônibus, e a gente pregava no ônibus e as pessoas se convertiam. Ou você prega com a persuasão, ou com a proclamação, ou você prega com a presença, e a presença fala alto demais. Em casa você prega com a presença, no trabalho você prega com a presença. E eu me lembro, quando eu me converti, quando eu dei minha vida ao Senhor Jesus, foi na escola normal em Brasília, há muitos anos atrás, 48 anos atrás. Eu me lembro que eu fui a segunda pessoa a me levantar e a quarta a ir na frente, porque eu olhei para os lados. Eu estava com uma calça cinza, uma camisa azul marinho e azul mais claro, um sapato preto, 17 anos, eu tinha cabelo que vinha aqui. Eu tinha cabelo, já tive, velho. Aí de repente falei, essa moça vai me chamar lá na frente. Era o grupo Crivelli, Cristo Verdade que Liberta, missionária Cândida Espíndola e missionária Roseli, bem cheinha, escura, que cantava muito bem. E de repente falei, essa moça vai me chamar lá na frente. E o Esquadrão da Vida, que existe até hoje, com o pastor Edmundo, da igreja presbiteriana, esse grupo era presbiteriano, e eles arregimentavam gente em todo o Brasil, porque na época o Esquadrão da Morte matava muita gente, eles criaram o Esquadrão da Vida. E de repente eu vi que uma moça desceu. Ela desceu por esse lado de cá, pelo meu lado direito. E tinha um moço aqui. E o moço começou a chorar. E eu estava aqui. Eu disse, eu vou chorar também. É, porque se de repente eu chorar, sei lá, desce uma moça dessa, e eu tenho 17 anos aqui. Não sei, né? Eu posso sair daqui emplacado. E de repente veio uma moça, que eu não sei a sua altura, eu não sei o seu peso, suas medidas, a cor dos seus olhos, a cor do seu cabelo, eu não sei a cor de sua pele, eu não sei nada. Eu sei que essa moça colocou a mão no meu ombro, eu estanquei no choro por uns 10 minutos seguidos, num choro compulsivo. Ela me libertou ali com um toque no meu ombro. Preferindo-vos em honra uns aos outros, não é preterindo-vos em honra uns aos outros. Eu tenho um moço que eu recomendo aos senhores e senhoras entrarem no Face da nossa igreja, da nossa ordem, da Convenção Batista Nacional, da Urmiban. Ele é de Simonésia, uma igreja filha da minha igreja, que se tornou maior do que a igreja que eu pastorei. Elinho faz um trabalho maravilhoso. E um dia Elinho chegou para mim e disse assim, pastor Lincoln, eu me lembro que quando eu me converti você estava pregando. Aí o ego funcionou, né? E o que que eu preguei? Ele falou, não lembro de nada. Aí eu me recolhi à minha insignificância. Aí eu falei, mas e o louvor? Ah, o louvor foi maravilhoso, era um louvor alegre. Qual música te tocou? Não lembro de nenhuma. Mas e aí, como é que você se converteu? Quando eu saí na porta, tinha um moço que é conselheiro tutelar, chamado Joel, membro da igreja. Sabe o que que Joel fez comigo? Eu falei, não. Foi liberto com um abraço. E quantos abraços nós temos negado? Quanta mão de peixe a gente dá para cumprimentar os outros? Passa.
um aperto de mão, um abraço, uma palavra, um ouvido. Dê o seu ouvido para alguém falar. Ouça. E depois dê uma palavra só, porque a fé vem pelo ouvir, e pelo ouvir a palavra de Deus, e pelo ouvir uma palavra de Deus. Deus nos chamou para sermos libertadores, igreja. Nós somos livres para libertarmos. Igreja Batista El Shaddai, 13 anos de livres e de libertadores. Pastores, os senhores são libertadores. Igreja, os senhores e as senhoras são libertadores. Vocês não são opressores, vocês não são esmagadores, vocês são cuidadores de seres humanos que Deus a princípio fez a sua imagem e semelhança. E muitos deles perderam a sua imagem, mas mantiveram a semelhança. E o retorno da imagem depende de você, na unção do Espírito Santo, da palavra de Deus, pelo poder que há no sangue de Jesus. Parabéns pelos 13 anos. Deus abençoe essa igreja de libertadores. Sejam abençoados sempre em tudo, na graça e na paz do Senhor Jesus. Pastor Vinícius, Deus abençoe. Aleluia. Glória a Deus. Essas palmas aí foram para o pastor Lincoln. Vamos dar uma agora para Jesus? Vamos. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Nós estamos dentro do horário ainda, mas eu queria agora fazer isso que o pastor Lincoln pregou aqui, um momento de libertação. Amém? Quem sabe você precisa de uma oração nesse momento. Para orar por todo mundo seria assim muito demorado, mas o que nós podemos fazer? Nós podemos fazer um corredor aqui, não vai pôr sal, não vai pôr nada não, é Batista Nacional, tá? Só os pastores estender as mãos, o louvor vai estar conduzindo, e você vai estar passando, e nós vamos liberar uma palavra de Deus sobre a sua vida. Pode ser assim? Então os colegas, por favor, fiquem aqui, faz um corredor aqui. Os irmãos vão fazer como? Como nós vamos fazer? Nós vamos sair pelas laterais, e vir pelo meio, amém? E vamos só passar, do fundo para frente. Não, melhor, da frente para o fundo fica mais bonito, né? Fica mais ordeiro. Vocês só vão vir por aqui assim, forma o corredor, todos os pastores. Espero os pastores formar o corredor primeiro. Eu quero que forma das cadeiras para lá. Isto. Deixa o pastor Lincoln e o pastor Salmão aqui na entrada. Isso. Isso. Pastor Lincoln e Salmão aqui de frente são nossas coberturas hoje. Isso. Vai formando o corredor. Aleluia. Glória a Deus. Diaconato, precisando de dois olhos, por favor, Rodrigo. Óleo para unção. Tá para aí, porque não tá aqui não. Aleluia, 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 aleluia. Vai ser bênção. Quem crê que vai ser bênção? Esses homens tá no óleo. Para ficar melhor, meus colegas, dá só uma puxadinha para lá. Puxa um pouquinho para lá. Isso, aí vocês ficam aqui, vocês dois. Fiquem na cabeceira, isso. Só para dar uma esticada mesmo. O louvor vai estar conduzindo. Ô Rodrigo, fala o seguinte, põe dois diáconos aí para mim. E põe dois diáconos lá, Marcelo, para ali. Dois diáconos, rápido, irmão, dois diáconos. Pode ser dois homens. Fica aí você e o Leozinho, vem fazer essa oração aqui sobre nós aqui. Aí você vai passar lá, os diáconos vão ungir você. É bem assim, objetivo, para a gente não perder aquele tempão, né? Amém? A igreja estenda as mãos para esses pastores e fala assim comigo: Senhor meu Deus, eu acredito que o Senhor vai usar a vida destes homens para liberar
uma palavra abençoadora ao meu coração. Fique de pé, igreja. Vocês vão, dois diáconos vão estar ali, ó. E dois diáconos vão estar ali. Eu quero que unja a cabeça, unja a cabeça. Pode começar, sai pelos corredores e venha pela frente. Não para, os diáconos vão só estar, os pastores vão só abençoar. E o pastor Leocádio vai orar. Senhor Deus, cremos no teu poder, na tua autoridade, para desfazer, ó Deus, obras que são grandes demais para nós. A nossa pequena força, Senhor, não pode fazer, mas a tua grande força pode realizar. Deus, nós sabemos, ó Deus, que o Senhor é o Deus que nos tira de lugares em que não temos força para sair sozinhos. O Senhor é o Deus que age em condições ou sobre condições que nós achamos, ó Deus, condições inviáveis, impossíveis. Mas para o Senhor não há impossíveis. O Senhor é o Deus que nos coloca em condições de vitória quando nós mesmos nos achamos derrotados, fracassados. O Senhor é o Deus que alegra o coração do entristecido. O Senhor é o Deus que coloca sorriso nos lábios daquele que a chora há muito tempo. O Senhor é o Deus que coloca esperança no coração daquele que já não acredita. O Senhor é o Deus que renova, Senhor, as energias do corpo físico debilitado. O Senhor é o Deus que traz saúde ao enfermo. O Senhor é o Deus que abre os olhos do cego. O Senhor é o Deus que nos faz ver o espiritual que para nós é, ó Deus, abstrato e irreal. O Senhor é o Deus capaz de convencer o coração mais duro em um coração aberto para o teu espírito, para o teu poder. Senhor, não há Deus como o Senhor. Ó Deus, as tuas grandes obras estão relatadas em todo o decurso da Bíblia, em todo o curso da Bíblia, e ali está o Senhor poderosamente agindo, Senhor, em meio às adversidades, usando homens pequenos e transformando-os em homens grandes no Senhor. O Senhor é o Deus que tira um pequeno jovem de uma cova, vendido pelos seus irmãos, na covardia, na traição, e o Senhor o coloca em um trono. O Senhor é o Deus que pega o homem foragido de medo e transforma em libertador do seu povo. O Senhor é o Deus que separa os homens que ninguém vê. O Senhor é o Deus que encontra o adorador que canta em meio a ovelhas, escondido no meio do teu rebanho. O Senhor o coloca como rei de toda uma nação. O Senhor é Deus que dá força a um pequeno garoto diante de um grande gigante. O Senhor é o Deus que refaz a aliança quebrada. O Senhor é o Deus que cria alianças que não existiam. O Senhor é o Deus que abre as portas que estão fechadas. O Senhor abre portas que para nós são impossíveis de ser abertas, porque somos fracos e debilitados. Mas a tua grande força abre as portas, e abre a porta para aquele que não tem força para abrir portas. O Senhor é o Deus de ontem, o Senhor é o Deus de hoje, o Senhor será sempre Deus. O Senhor é Deus com aquele que está só e faz companhia a ele no momento da sua solidão. O Senhor é o Deus que ouve a oração de um coração contrito e quebrantado. O Senhor é o Deus que derrama azeite e renova a unção. O Senhor é o Deus que cria, ó Deus, um vaso novo, refaz a nossa imagem destruída, abatida e debilitada. O Senhor é o Deus que junta os cacos. O Senhor é o Deus que renova a aparência daquele que está, ó Deus, para os olhos da grande maioria, como alguém vencido. O Senhor o coloca em condição de vencedor. O Senhor dá vitória sobre batalhões usando poucos homens.
O Senhor usa homens, ó Deus, insignificantes. O Senhor usa mulheres, ó Deus, temerosas da sua vida. O Senhor é o Deus de milagres, que dá filhos a uma mulher que não pode ter filhos, dá promessas a um homem já velho e cumpre essa promessa. O Senhor é o Deus que não se esquece de nenhuma só de suas palavras. O Senhor é o Deus que não guarda rancor daquele que, ó Deus, te ofendeu, mas misericordioso é o Senhor. As tuas muitas misericórdias são a razão de nós não sermos consumidos e destruídos. O Senhor é o Deus que restaura famílias, traz o coração do pai ao filho. O filho que estava longe se reencontra em amor com seu pai. O Senhor é o Deus que traz o coração dos filhos ao pai. O filho que estava perdido retorna, e o Senhor, ó Deus, o encontra de braços abertos. O Senhor é o Deus que dá consciência ao filho rebelde e o faz encontrar a razão e o sentido de voltar para casa. O Senhor é o Deus que coloca amor no coração do marido pela esposa. O Senhor é o Deus que restaura alianças. O Senhor é o Deus de um casamento. O Senhor é o Deus de um leito matrimonial e abençoador do matrimônio. O Senhor é o Deus que repreende Satanás. O Senhor é o leão que ruge e faz fugir o falso leão que se coloca entre nós, o Senhor. O Senhor é o Deus que nos dá visão além daquela que podemos ver. O Senhor é o Deus que nos mostra coisas escondidas e ocultas, que estão guardadas apenas no teu coração, que estão guardadas para o futuro. O Senhor é o Deus que usa a boca de um homem para proferir bênçãos e faz essa palavra de bênção se cumprir. O Senhor é o Deus que ouve a oração do justo. O Senhor é o Deus que torna o injusto justo. O Senhor é o Deus que derrama sangue e purifica o pecador. O Senhor é o Deus que derrama a água da rocha e, ó Deus, mata a sede de uma multidão. O Senhor é o Deus que abre, Senhor, o caminho no meio do mar e faz o nosso inimigo perecer num caminho onde nós prevalecemos. E o nosso inimigo acha que vai nos vencer, mas a porta que o Senhor abre para filhos, o Senhor fecha para lobos. O Senhor é o Deus e o bom pastor, que nos guia ainda que por vale da sombra da morte, nos protege em todo o tempo. O Senhor é o Deus que nos consola, e o Senhor é o Deus que nos corrige, mas no tempo, na tua correção, o Senhor também é bom. A correção do Senhor traz edificação e crescimento. O Senhor é Deus que chama o que está longe para perto. O Senhor é Deus que faz se assentar ao teu lado aquele que era tido como mendigo e esquecido. O Senhor tem um olhar de misericórdia para aquele que tem necessidade. O Senhor é o Deus que está presente com o homem. O Senhor é o Deus que está presente com a mulher. O Senhor é o Deus que ouve a oração da criança. O Senhor é o Deus que ouve a oração do ancião. O Senhor é Deus e não há outro Deus além de ti. Onisciente, sabe todas as coisas. Onipotente, pode realizar todas as coisas imagináveis e inimagináveis. Onipresente, o Senhor está em todos os lugares ao mesmo tempo. E o Senhor está conosco na nossa vitória e caminha conosco durante a luta para nos dar vitória. O Senhor é o Deus que fortalece o nosso braço para a batalha. O Senhor é o Deus que nos segura pela mão quando estamos fracos e nos põe de pé. O Senhor calça os nossos pés para não pisar em pedra, para não tropeçar. O Senhor é o Deus que nos veste da couraça do Espírito Santo, guarda os nossos sentimentos. O Senhor é o Deus que guarda a nossa mente dos maus pensamentos. O Senhor é Deus que fala ao ouvido do homem pecador e o convence do seu pecado. O Senhor é o Deus que transforma a voz e a palavra de maldição em bênção. O Senhor é o Deus que ouve o justo no seu clamor e faz justiça e não se esquece de nenhuma de suas promessas.
O Senhor não é homem para mentir, nem filho do homem para nos enganar, mas o Senhor é Deus santo, perfeito, íntegro. O Senhor é Deus correto, o Senhor é Deus para sempre. O Senhor é o único Deus, não há outro Deus além do Senhor, ó Deus. Não há outro Deus que importa ser adorado, senão o grande eu sou, o Todo-Poderoso El Shaddai. Louvado seja o teu nome. Amém. Aleluia. Aleluia. Os pastores agora vão passando também aí, vão passando orando, recebendo oração. Meus queridos, aleluia. Correr, é agora que engravida. Preço do perfume derramado. Aleluia, fica de pé no seu lugar. Eu acredito que você já esteve em muitos lugares bons, mas eu te digo uma verdade essa noite: não existe um lugar melhor do que esse. Vamos cantar um pedacinho desse louvor, não precisa ser ele todo, mas vamos cantar um pedaço dele. Já estive em outros lugares, mas não há lugar melhor. Aqui é o melhor lugar. Não é aqui na El Shaddai, é na presença de Deus. A presença de Deus é o melhor lugar. Aleluia. Os pastores, voltem para cá todos, que nós vamos tirar uma foto agora. Canta um pedacinho para nós aí, só um pedacinho, vai lá. Os pastores, voltam para o lugar aqui, ó. Não engorda. Já estive em outros lugares, não há lugar melhor, não há lugar melhor. Já estive em outros lugares, mas não há, não há lugar melhor. Há lugar melhor. Já estive em outros lugares, não há lugar melhor, não há lugar melhor. Já estive em outros lugares, não há lugar melhor. Há lugar melhor aqui. Os pastores, todos os pastores. Na mesa do banquete, na mesa do banquete, aqui. Todos os pastores. Aqui. Na mesa do banquete.
mesa do banquete. Já estive aqui, aqui na mesa do banquete. Onde? Na mesa do banquete. Aqui, Vicentinho. Aqui na mesa do banquete. Na mesa do banquete. Já estive em outros lugares. Não há lugar melhor. Não há lugar melhor. Não há lugar melhor. Já estive em outros lugares. Não há lugar melhor. Não há lugar melhor. Amém. Dê uma salva de palmas ao rei. Aqui, na mesa do banquete. Na mesa do banquete. Aleluia. Aqui. Segura aí agora. Eu queria que todo mundo se assentasse. Eu queria que tirasse uma foto bem oficial aí, bacana. Tira aí. Cadê a multimídia nossa aqui também? Capricha, tira umas 40 fotos aí. Pegando todo mundo. Quem é? Ô Leocádio. Pastor Leocádio tá lá, ó. Ô, peraí, irmãos. Leozinho, ô Leozinho, vem cá, neguinho. Quem ficar de fora vai ficar com 60 quilos a mais. Só na região da barriga. Tipo um pneu de trator. Peraí que falta o Leozinho ainda. Já estive em outros lugares. Aí, agora todo mundo tá aqui, o time tá completo. Eu queria que a igreja estendesse as mãos para cá. Aqui estão os pastores das nossas igrejas Batista Nacional, do Centro-Oeste de Minas Gerais. Esses homens são responsáveis por, semana após semana, pregar uma mensagem, cuidar de um grupo de gente, ministrar a palavra de Deus, ajudar casamento, ajudar vidas. Acredito que muitos suicídios já foram evitados através da vida e da mensagem desses homens que aqui estão. E às vezes a igreja, ao invés de abençoar, às vezes a igreja ela exerce um papel, talvez, não porque quer, mas às vezes de julgar, de criticar. E hoje é dia de vocês quebrarem essa palavra contrária. Então estenda as mãos para cá. Algum irmão aí da goela boa, no grito e no peito e na raça, levanta uma voz aí e abençoa-nos em nome de Jesus. Cadê o irmão lá de Nova de Pará de Minas? Tem a goelona grandona, UFC. Ora aí, ô. Daí mesmo, vai lá, levanta a mão, ora. Isso. Em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Recebemos, Pai. Aleluia. Amém. Agora eu queria fazer uma outra coisa antes de acabar. É coisa rápida. Eu queria que todos os pastores que trouxe a sua esposa ficasse aqui, a esposa viesse, para a gente tirar uma foto dos pastores com as esposas. Só os que vieram das esposas, tadinho. Os que não foi, vaza. E as mulheres dos pastores, venham, fiquem aqui na frente. Quer arrumar toda, né? Tem que menos valorizar. Tem que dar uma honra. Fica. Foi todo mundo embora? Você precisa aprender a trazer as mulheres da próxima.
banquete, na mesa do banquete, aqui, aqui, na mesa do banquete, na mesa do banquete. Agora vamos olhar multimídia, central, olhar para frente, tem que juntar mais? Tem que juntar mais, mas tem que ser assim, porque senão separa os homens das mulheres, não dá certo. Só aperta aí. Os homens em cima, as mulheres embaixo, apertado. Deu? Deu não? Vai ter que... Edson Júnior é grandão demais. Deu? Glória a Deus. Dê uma salva de palmas ao Senhor. Já estive em outros lugares. Meus irmãos, nós vamos terminar o nosso encontro de igrejas agora, mas eu queria dar uns avisos aqui. Nós vamos fechar essa porta. E o diaconato pode fechar essa porta, por favor? Nós vamos sair pela porta central. Presta atenção. Presta atenção, o diaconato ficou todo preocupado. Ah, não pode falar isso, não sei. Nós fizemos comida, né? Vai disponibilizar, vender comida aí. Mas a prioridade é o Shaddai Lagoa da Prata. A prioridade é para o pessoal que veio de... Então nós vamos deixar eles primeiro. Eu acho que o tempo de ministração que eu tenho dado para vocês, vocês já estão maduros para não ficar assim, não é? Está todo mundo amadurecido. Então nós vamos dar honra para o pessoal que veio de fora. Mas eu não quero que os de Lagoa da Prata vão embora não, porque não pode sobrar comida não. Quem está entendendo? Amém, Denis? Não vai embora. Amém, Perito? Não vai embora. Só deixa o pessoal comer primeiro. Eles vão lá em rapidez, já pega, já vai metendo o beijo e não já fica de olho na fila. Esvaziou, não chega junto, igual piau assim na ceva. Então, Deus abençoe a vida dos irmãos. Quem vai finalizar o culto aqui é o pastor Salmão, nosso presidente, agora com a camisa bonita. Por favor, Salmão, vem aqui também, pastor Lincoln, e vem aqui também, pastor Júnior. Tira uma foto nós quatro com a camisa bonita. E amanhã Leozinho vai pregar. A Jardel também tem a camisa bonita. Pensa na folhagem. Ah, tem que descer para pegar o Jesus. Ô pastor, tem que pegar Jesus lá atrás lá. Aí, aqui assim. Você pode ficar embaixo. Sobe aí. Isso. Glória a Deus. Vamos orar encerrando. Que a graça de Deus Pai, de Deus Filho, de Deus Espírito Santo fique, ó Deus e Pai, nesta cidade. Acompanhe, ó Deus e Pai, a todos aqueles que chegaram. E amanhã, ó Deus, teremos, ó Deus, em nossos cultos, Pai, milagres vindo do céu. Nós encerramos em nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Glória a Deus. Os nossos homens aí, é o Shaddai. Ajunte as cadeiras, por favor, os homens da nossa igreja. Os da nossa igreja. Os visitantes ficam à vontade. Os homens da nossa igreja. Irmãos, de preferência levem as cadeiras lá para o fundo. Os homens da nossa igreja. Ajuntem elas lá para o fundo. Os homens da nossa igreja. Deus abençoe. Aleluia.